We'll be right back.
dia. Joker.
veremos. Você acha que ele deu esse preço?
Deixa eu ver como é que tá o meu quarto lá, então, se for bem.
Ninguém é uma garota. Entra fúria. Deixa eu fazer. Se a gente pegar alguma coisa boa. Caramba, eu só tenho um bridge. Não tem ninguém pra poder fazer.
quero fazer não. Só fazer resistência a algumas coisas. Let's do it!
What? I am the champion! To blame. Ah,
Thank you.
champion! There's no problem with that.
You have the right to an attorney. Thank you.
call this the logical result. All right.
Esse aqui tá lindo. Tem a vida, né? Com seus custos. Seus amigos. Oh.
Thank you.
call this the logical result. I didn't say one word about the victim being a woman.
should call this the logical result. You have anything to say to your fans? Thank you.
que isso? Sudou. Todo mundo tenha cuidado.
10 anos. Contra o Dama. Já ouviu falar de Contra o Dama, não foi? Tem alguma coisa. Isso, não sei. Os olhos eram... Are you gonna keep up this act? I'll make you remember! If this guy doesn't eat you, come to the Sky Museum! Yeah! Wait, Sudo! Yeah.
Thank you.